Nesse ano de 2020, eu aprendi a me adaptar com situações adversas, principalmente para treinar, e aprendi também a valorizar muitos momentos de antigamente, né? De antes desse vírus, de quando era tudo mais normal. Valorizar também a família, que ficou longe, alguns ficaram doentes. Então, foi um momento de valorização dos momentos, das coisas simples da vida. Feliz Ano Olímpico a todos. Seja um ano de sucesso.